Exatamente, a partir desta quinta-feira, a unidade de pronto atendimento Zona Sul voltará a atender pacientes no serviço 24 horas de urgência e emergência clínica ou cirúrgica. A unidade atenderá apenas maiores de 13 anos. Desde março, a UPA Zona Sul estava realizando atendimentos exclusivos de apoio e internamento de pessoas com sintomas de coronavírus. Pacientes com sintomas respiratórios agudos e com forte suspeita de terem contraído o vírus, como febre alta, tosse seca e falta de ar, continuarão sendo atendidos na UPA Zona Norte. Menores de 13 anos serão atendidos no pronto atendimento à criança. A partir do dia 5 de outubro, as unidades básicas de saúde, Pinheiros e Policlínica Zona Sul, que estavam atendendo como UPAs, voltarão a funcionar como UBSs para serviços como vacina, curativo, atendimento de pediatria, consulta, retirada de medicamentos de uso contínuo e emergência odontológica, atendendo de segunda a sexta, das 7 da manhã às 21 horas. Do dia 1º ao dia 4 de outubro, as unidades estarão fechadas para organização interna. De Maringá, Roberto Lima, para a Jovem Pan. Jovem Pan, a marca que vende.